emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. E o show não para. Banda Marcial da Escola H Menor Magalhães de São Lourenço da Mata, em julgamento. We'll be right back.
convidamos o maestro para receber o certificado, troféu e medalha de participação da 12ª Copa Pernambucana de Bandas e Fanfarras. Do outro lado, Jorginho. Jorginho, do outro lado, do outro lado. Adilton.